Então, a Futaba acordou. Maneiro. Enquanto a Med já deram um jeito nele. Quer dizer, como é que tá a Futaba? Ela já voltou a dormir. Isso é sério? Ela deve ter estado bastante exausta. Não posso culpá-la, afinal. Se Med foi afetado, isso com certeza irá aparecer no jornal. Deve ser o suficiente para confirmarmos se o acordo foi ou não feito. Então por que não assistimos as notícias juntos? Sim, vamos nos encontrar no Leblanc, como de costume. Vejo vocês amanhã, pessoal! Nós devemos estar limpos agora, né? Eu espero que sim, Mona. Ela disse que tinha feito, afinal, então. Vamos confiar na Futaba e sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5. E agora estamos todos tensos, porque amanhã é o prazo de Med e iremos descobrir se o que a Futaba fez funcionou mesmo ou não. Eu não posso fazer nada aqui. Eu não posso fazer nada aqui, nem sequer assistir um DVD ou jogar um videogame. Posso, Mona? Não posso. Tudo bem, vamos esperar para que tudo que a Futaba... Eu posso vir pra cá, não. Vamos esperar para que tudo que a Futaba fez tenha dado certo. Ela é nossa única esperança. E amanhã é o grande dia. Seus amigos estão aqui. Desça logo. E aí, chefe? Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos ao dia da decisão de Magic. Quer dizer, vocês entenderam. So you're finally up, huh? Don't slack off just because you're on summer vacation. Yo, you look tired. We've made ourselves at home. Late last night, it was discovered that someone has tampered with the hacker group Medjid's website. The site's main page now displays what is thought to be the mark belonging to the Phantom Thieves. More so, the personal information of a Japanese man, a possible Medjid member, was illegally publicized. Aren't these the guys people have been up in arms about? Medjid has yet to issue an official reply. Furthermore, their previously announced cleanse of Japan has remained unimplemented for now. Some speculate that they have taken this series of events seriously and ultimately canceled their plan. Yeah! Yes! What are you all smirking about? Well, stop it! You're gonna drive away all my customers. After the commercial break, we will be asking guests from various fields about this turn of events. But there ain't any customers. Can it? My customers are on summer vacation too. Oh crap, I just realized our break's almost over. There are still 10 days left. I want to go somewhere, but we can't just leave Futaba-chan alone. Something still concerns me too. Like that research. Oh, did you just get up? Good morning. It seems she's cautious of us. Hey, why don't we go upstairs? If any customers come, she'll be even more afraid. Why don't you go with them, Futaba? Have fun. It's about time my regulars show up anyway, so I don't want you guys loitering around my store. The fact that there were no damages due to the hackers' actions is but an afterthought. The issue I want to make clear is the attitude of the police, and more importantly, the government. What do you mean?
Are they doing their best to find an effective countermeasure against these phantom thieves? Is it not the government's duty to create a society where its citizens can live without worry? Unfortunately, the current cabinet is powerless. As such, they should be disbanded. I believe now is the time for me to risk my political career in hope of making a new reality. A new political system that goes beyond parties or factions. An ideal country of peace and order. This politician seems quite promising. I have to agree. I hope he can work to ease the anxieties of the elderly. What do you think, boss? Hmm? Oh, sorry. I wasn't listening. So the Phantom Thieves only stole the heart of Futaba Sakura? And Mejid was in turn defeated by her real-world hacking abilities? This does correlate to the facts as we know them. If he's telling the truth, then Wakaba Ishiki didn't commit suicide. Did a third party target her life with the goal of destroying her research? Wakaba's death was 2 years ago. That also coincides with when the incident started occurring. Does this other metaverse user that Madarame and Kaneshiro mentioned really exist? Earlier, I briefly mentioned about those psychotic breakdown incidents that have alarmed the public. All of a sudden, people will lose consciousness or become violent. A situation as incomprehensible as that can't be explained away as troubled social conditions. I suspect that these cases are all connected to a larger, man-made plot. The method involved always muddled the explication, but your story has virtually confirmed its viability. Although I wouldn't have expected a new criminal to come to light from your testimony. What did your group think of this other metaverse user? How self-centered of you. The Phantom Thieves tamper with people's hearts without asking consent. How is that different? Well, no matter how you thought of them, there can be no doubting your resolve. Are those incidents because of you or someone else? Either way, I will get to the bottom of this. All right. Now, let's move on to your next crime. Kunikazu Okumura. You should know who he is, considering what happened. Your testimony regarding this incident will be serious. I'm sure you understand why. Answer my next question carefully. What did you do to this Okumura? Think, the cognitive version of a person would transform into such a horrible monster and attack us. That means our enemies aren't limited to shadows. I thought the other people were just victims, like the slaves at the castle or the walking ATMs. Even though they seem to be alive, they're only part of the backdrop. The environment. In other words, the palace ruler determines the form and strength of their cognitions. I would have loved to ask Futaba's mother how far along she was with her research. Research, huh? She was looking into that cognitive science stuff, yeah? If we put together all the information we've gathered up to this point, abuse of cognitive science can lead to death, and it may even relate to the psychotic breakdown incidents. Considering the cognitive aspect, I sense a strong connection between it and the metaverse. On top of that, the research might have been stolen and used by someone else. You mean those guys that showed Futaba-chan the fake suicide note?
If that is the case, those people are unforgivable. Hey, Futaba. Is there anything else you can remember? She is quite difficult. That smell. Come on, no fair. Hey, can I snag a bite? Meanie. Why don't we take a short break? I've been thinking, even if Futaba is a genius, could she really crush an international hacker organization that easily? The one who taunted the Phantom Thieves was a guy in Japan. I knew the MedJed members in Japan weren't anything special, so I wasn't worried. How do you know that? 'Cause I'm the founder. What do you mean? Should we take that literally? Yep, it was only me at first, back when I was referred to as the Hacker of Justice. But since I stayed anonymous, a bunch of guys from all over the world started using the name. And those were the ones committing cybercrimes. It was a hassle to expose all of them, so I just left them be. So Futaba was the true MedJed, and we were freaking out over some weak-ass dipshits? You should have told us from the start, Futaba. I discarded the MedJed name a while ago. I'm Alibaba now. Futaba, what do you want to do now? Since you know our secret, we'd like you to join our team. Okay. Just like that? This may even ensure our investigation of mementos goes along smoothly. Well, I guess. Well, Futaba's real amazing. She's gonna be a big help for us, huh? Say, Futaba, how did you find out about us? Secret. Where did you learn to hack? Private. When did you obtain the nav? I refuse to answer. Futaba-chan sure is unique. Still, it'll be a problem if she doesn't open up to us some more. At the very least, we need to be able to communicate normally with her. What should we do? How? First, we'll need to help her open up to us. If we each spend an entire day with her, maybe she'll get more used to being around us. I see. We do have the time, thanks to summer vacation. We can begin tomorrow. Let's go to the beach! There'll be tons of people there. Plus, we got totally dried out in that desert. That's a great idea! I forgot I hadn't gone to the beach yet. Excuse me. I'll come by tomorrow. See you then. Let me help as well. I don't have anything planned. Thanks. We can set a schedule with everyone else depending on when they're free. Okay! Can I really do this? Why me? Stress is the enemy of beauty, you know. How can I stay calm about this? I understand how you feel. Thanks to the incident with those hackers, people are calling us incompetent. And on top of all that, the Phantom Thieves are claiming justice is on their side. Don't make me laugh. MedJed was dealt with by either the Phantom Thieves themselves, or some avid supporter. There are no tracks whatsoever, so they must be quite skilled. Either way, the general public recognizes the Phantom Thieves as the subjugating party.
They're gaining support and influence much faster than we could have anticipated. It is indeed an abnormal situation. I'm beginning to suspect mass manipulation of some kind. It's even possible that a powerful person is behind them, plotting the psychotic breakdowns. If only I had realized sooner. It's rare to hear you speak in that tone. For the sake of my justice, I won't forgive them. Hey, eu ouvi pessoas falando da gente no trem no caminho pra casa. Eles estavam dizendo quão incrível eles acham que os Phantom Thieves são. Eu tava ouvindo coisas também. Tá virando um grande tópico de conversas. Para ser honesto, o ataque de Madden teria causado bastante estrago. Não é uma surpresa essa reviravolta por termos prevenido isso. É, você tem razão, Yusuke. E é bom ouvir isso. É, e é tudo graças ao Alibaba. Você foi uma grande ajuda. Não foi nada. Oh, shit, ela tá aqui! Ah, isso me lembra. Você lembra daquelas coisas das caixas automáticas e os bancos parando? Isso foi Madden. Não? Foi algo totalmente separado. Então as pessoas estavam se desesperando por mera coincidência. De qualquer forma, esses rumores nem eram verdade para começo de conversa. Você parece falar bastante sobre esse tipo de conversa. Ah, é assim? Então eu vou me calar. Que? Hã? What? Ela tá mandando emotes? Eu não acho que eu entendi, mas eu tenho quase certeza que ela está com raiva. Você tem que se desculpar, Yusuke. Eu? Por quê? Eu não acredito. Hey, vai ficar tudo bem. Estou preocupado com como as coisas serão a partir de agora. Tá tudo bem, Mona. Só temos que nos acostumar com os emotes da Futaba agora. Treinar a Futaba vai ser bastante trabalho. Mais do que roubar o coração de alguém. É, você pode estar até certo, Mona, mas não tanto quanto editar esse vídeo. Hey! É melhor você não estar esquecendo, pensando que você deixou aqui. Ouça atentamente. Você deve vir hoje. Ou então, você irá perder a sua persona. Ah, ok. Ela tá falando pensando que eu deixei pra treinar lá na Velvet Room. É, não ligo muito pra ele. Esses são os meus Thieves. Eu sabia que vocês conseguiriam. Isso definitivamente prova a justiça dos Phantom Thieves. É. Ah, oi Mishima, tudo bom? E você pode estar certo. Eu acho, justiça, né? Não é? Eu me sinto ótimo. Até os caras que estavam criticando os Phantom Thieves têm que aceitá-los agora. As notícias também estão se espalhando como um incêndio. Eu vou dar um boost no meu site também. Eu aposto que as pessoas apoiando vocês irá para os ares amanhã. Por que ele, de todas as pessoas, está animado com isso? Bem, as notícias realmente chamaram muita atenção. Mas posso esperar para ver o que vai acontecer. Se você tá ansioso, Mono, imagina eu. Mon... temos uma mensagem da Rifumi Togo, mas eu não tenho planos para sair com ela hoje. Eu sinto muito, Rifumi. Nós iremos sair em breve. O destino irá nos juntar. O destino do Shogi. Mas por hora, eu só tenho que ir para Velvet Room para pegar uma persona antes que eu perca ele. Não que eu ligue muito pra ele, mas... quer dizer... ele é importante esteticamente. É o Arsene. Eu deixei o Arsene lá pra treinar só pra... só pra ver o que que acontecia e... é... não é nada demais. Wanna head back?
Our master would like a word with you. Stand up straight and listen closely, inmate. It seems you freed the heart of a frenzied girl and saved her from her haunted past. Another step has been taken to rehabilitation. You are progressing quite nicely. Our master bestows words of praise upon you. You'd better feel honored. By the by, more curious information has found its way to your ears. A scientist's research. It seems that world may secretly be known after all. Furthermore, that very research has been stolen and is now used by those with malicious intent. I wonder how this will change the approach you take toward your rehabilitation. Allow me to grant you a new power worthy of your current self. Though you have my aid, be sure not to let your guard down, otherwise you may get swept off your feet. All right. We shall meet again in the near future. Time to go, inmate. Vamos ver a Makoto Yusuke hoje, hã? Huh? Eu não tenho os visto. O que deve ter acontecido? Futaba, você pode abrir. Abrir? O quê? A porta da frente. Por quê? Por que você não veio também, Jack? Estamos em frente à casa da Futaba. Você quer me encontrar aqui e não no Leblanc? Aí não é mais confortável. Você nunca mencionou isso! Seria ótimo se você pudesse descer logo. Está um sol escaldante aqui fora. Seu demônio! Parece que estamos encontrando na casa da Futaba. A Makoto está levando isso muito a sério. O que era suposto de ser isso? Não se preocupe com isso. Mas que design mais extravagante. Você tem um ótimo gosto. Podemos começar. O que você planeja? Eu vou apenas fazer uma conversa normal. Esse é o básico da comunicação, afinal. Você parece confiante. Sim. Você precisa ser bem articulada para ser uma presidente do Conselho Estudantil. Não pense bastante na nossa conversa. É apenas para falarmos sobre tópicos comuns hoje. E o que quer dizer com tópicos comuns? Você sabe, coisas como comida ou clima. Bem, vamos começar com comida. O que você gosta de comer, Futaba? Coisas orgânicas. Não era exatamente isso que eu quis dizer. Vamos citar um tópico diferente. E quanto ao clima? Eu soube que ainda não tenho o menor sinal de que esse calor vai acabar. Eu não sei. Eu não tenho saído muito. Certo. A Makoto tá se ferrando. Isso é uma droga. Não era suposto de estar saindo assim.
falando nisso, Yusuke, o que você tem feito esse tempo todo? Ah, excelente. What? Algumas das cabeças saíram enquanto estavam movendo, mas eu dei um jeito de arranjá-las de maneira bonita. Ah! Minhas crianças, o que você fez para as minhas crianças? Eles parecem ser muito bem feitos. Eles são os Phoenix Rangers e o Fodderman. Não, a cabeça do amarelo e do rosa. E o vermelho ficou todo acabado. Isso é tudo culpa do Inari. Inari? A sua roupa de Chief é como uma raposa. De acordo com a lenda do folclore, raposas gostam de Inarizushis. Logo, Inari. Inari. Eles estavam em poses perfeitas também. Foi muito trabalho arrumar eles assim. Você não saberia o que é estética, né? Se ela batesse na sua cara, Inari. Gente, é sério que ela falou isso logo do Yusuke? Eu não acredito. Como se atreve a falar disso de mim entre todas as pessoas? Céus, isso nem mais uma conversa é. Apenas uma grande discussão. É. Entendo. Então suas articulações permitem recriar praticamente qualquer cena dramática que você imaginar. Uhum. Vitória é ótima para ação. E o uniforme dos Nels é o melhor. É tão legal. Fascinante. A arte representa um flash de inspiração, mas em modelos oferece um prazer um pouco diferente. Olha só pra isso. A Futaba tá tendo uma conversa normal. Parece que ela não tem problemas em falar coisas com as pessoas, desde que seja no interesse dela. Eu suponho que os tópicos que eu tenho trazido não eram incertos. Então, é tudo isso que eu tenho que fazer? Que moleza! Nesse caso, deveríamos avançar para o próximo passo. Que tal passarmos mais tempo no quarto de outra pessoa? Sim, ela não teve muita chance de sair de casa ainda, então essa seria a oportunidade perfeita. Vamos com calma aí. Futaba. Não se preocupa, cara. Quer dizer, apenas tente. Não vai custar nada, eu vou estar com você. Eu não consigo entender esse jeito de ruxar as coisas. Deixei amanhã por conta da Anne e do Reed. O Jack estará lá também, então você vai ficar bem. Eu posso vestir a minha máscara. Eu acho que essa não seria a melhor coisa. Não dá mesmo pra dizer como vai ser amanhã. Nada mal pra sua primeira vez. Mas ela ainda tem um longo caminho para seguir. Me pergunto quando ela vai estar pronta para a praia. Cara! As pessoas estão tão animadas. Eles estão falando o tempo inteiro de como os Phantom Thieves acabaram com o Magic. O site do Mishima também está flodado de comentários. A reportagem também foi bem insana. Sim, eles falaram dos Phantom Thieves o dia inteiro hoje. Estamos ganhando atenção de toda a cidade. Então, como é que tá a pessoa que nos ajudou a derrotar a Magic? Futaba! Quê? Oh, demorou pra carregar. Os meus Phoenix Rangers quase viraram história. acabamos de conversar. É, foi isso. Que estranho a demora dela. Enfim, as coisas não saíram perfeitas, mas definitivamente foi um passo para a direção correta. Amanhã o objetivo será passar mais tempo no quarto de outra pessoa. A Futaba tem uma personalidade difícil de se lidar. Boa sorte pra vocês dois. Calado, Inari. Beleza, é a nossa vez agora. Te vejo amanhã, Futaba. Nós temos tanto para conversar. Ah, eu mal posso esperar. A Anne e o Ryuji e um time honestamente me preocupa. Mas eu acho que vamos ter que ver. É, eu também. Temos uma mensagem. Ah, do UI.
Não tô interessado em você. Eu não acho que eu vá fazer o Confidantes com eles, só se eu não tiver absolutamente mais nenhum pra fazer. Enfim, por falar em Confidantes, nós temos uma pessoa para quebrar a cara, porque eu quero muito saber qual é a da Chihaya com aquela pedra maldita de sal que nos custou 100 mil ienes. Isso é sério que ela se desfez? Ela tem uma cliente agora? É sério isso? Ok, vamos ouvir a conversa dela. Como está se recuperando? Eu tô bem. É minha culpa, afinal. Se o Yuya disse... Ele disse que não gostaria de me machucar, mas... Eu deixo ele tão furioso. Eu sugiro que você termine com ele. As coisas vão ficar piores nesse ritmo. Mas... Eu sou a única pessoa que liga para ele. Se eu sair, como ele irá sobreviver? Por favor. Há algum outro jeito? Vamos perguntar para o Tarô. Ó, divino poder que ilumina o futuro desta mulher. Sim, eu já vi tudo. Eu consigo sentir uma presença sombria dentro do seu namorado. Seu coração parece possuído por um demônio. O demônio pode se esconder às vezes, mas quando ele ataca, ele vai trazer grande miséria. Que tipo de miséria? Você será hospitalizada devido a vários machucados sofridos por um acidente doméstico. E ele será preso. O quê? Hospitalizada? Preso? Eu sabia que eu não deveria ter deixado o Yuya jogar fora minha Holy Stone. Ele disse que eu não deveria estar gastando meu dinheiro com uma pedra estúpida e que, na verdade, eu deveria estar dando dinheiro a ele. Essa é minha punição por deixar ele fazer isso, certo? Por favor, me deixa comprar outra pedra. O quê? Você quer outra? Minha próxima pedra tem que ser ainda maior. Eu estou um pouco sem dinheiro no momento, mas você disse que eu podia pagar em até 36 parcelas, certo? Honestamente, eu sinto que terminar com ele seria... Eu não posso abandonar o Yuya! Poxa, sério? For real? Ela realmente acha que o namorado dela vai parar de ser abusivo se ela tiver uma Holy Stone? Não tem jeito disso dar certo, né? Mano, você já não se lembra aquela pedra era falsa. Dita pedra de sal. É verdade. Seria muito mais fácil para nós se pudéssemos mudar o coração de alguém apenas com uma pedra sagrada. Claramente a Chihaya tem uma habilidade de vidente. Mas essa pedra não vai fazer nada. Hey, Jack. Por que não mudamos o coração desse Yuya a nós mesmos? Quer dizer, ele tá machucando essa mulher aqui, certo? Seria a chance perfeita para o expectativo salvá-la. Hã? What? Hey! Você está nos ouvindo? Isso é invasão de privacidade, sabia? Chihaya, eu sinto muito, mas é hora de pôr as cartas na mesa. E essa pedra não irá salvá-la. Isso não é verdade. Veja, não dá para escapar de alguns destinos no mundo. O demônio dentro do seu namorado não pode ser exorcizado por métodos humanos normais. O destino é absoluto. Embora eu acho que você pode controlar o temperamento desse demônio se você comprar outra Holy Stone. Eu não tenho certeza de quem é você, mas você sabe algum outro jeito de resolver isso? Essa é a nossa hora. Qual o nome do seu namorado? O nome dele é Yuya Uchimura. Ok, já temos o nome. Por que você quer saber isso? O que você está planejando fazer? Sim, o que você espera com essa informação tão irrelevante? Chihaya, eu vou mostrar pra você. Ele mudar o destino. O quê?
Você realmente acha que pode fazer algo? Eu confio em você. Como é? Eu sinto que ele está dizendo a verdade. Além disso, o Yuya está com todo o meu dinheiro. Ele irá me pagar de volta algum dia. Mas por ora, eu prefiro confiar nesse garoto do que em 36 parcelas de uma Rolling Stone. O quê? A casa caiu, Shiraya. Você! O que você pensa que está fazendo? Se você continuar fazendo essas falsas acusações, o poder divino irá punir você. Hã? Você parece estar satisfeito. Ah, eu já vi tudo. Uma visão de você rastejando no chão. O destino não pode ser mudado. Irei provar esse fato a você. Se aquela mulher continuar com seu namorado abusivo, ela terá um terrível machucado em alguns anos. Agora, se você realmente acredita que pode mudar o destino, vá em frente e tente. Mas quando perceber o erro que está cometendo, volte desses verdadeiros profissionais cuidarem disso. Eu irei salvá-la. Com uma Holy Stone. Você realmente acredita naquela pedra de Salt Royal? Bem, então, já acabamos aqui? Eu estou muito ocupada para isso. Você parece surpreendentemente calma. Pensei que estaria entrando em pânico. Não há clientes. What's up? E por falar em clientes, chegamos! Droga, Futaba. Desculpe pelo atraso, nós estávamos comprando algumas coisas e acabamos nos perdendo para saber o que comprar. Quantos doces? O que exatamente vocês planejam fazer? Bem, as férias de verão é bem a época de você ficar no seu quarto o dia inteiro sem fazer nada. Sim, e doces é a melhor parte disso. Você vai ficar gorda, sabia? Calado! Hey, cadê a Futaba? Vocês fizeram um bom trabalho vindo até aqui. Merda, isso me assustou! Essa é você, Futaba! Bem-vindo. Por que você está vestindo isso? É um hábito. Enfim, manda ver. Ela tem certeza que eu entendi, mas vamos nessa. Céus, hoje vai ser mais um dia conturbado. É sério, foi incrível. Tinha garotas por todo lugar em volta de mim. Espera, vocês não estão acreditando em uma palavra que estou dizendo. É você que tá falando isso. Não tem como você ser um imã de garotas. O quê? Eu concordo. Como membro do sexo oposto, eu não sinto o menor charme por você, Ryuji. Além disso, caras populares não iriam ficar se gabando pra outras pessoas desse jeito. Caramba, o Ryuji tá sendo roasted. Eu continuo me perguntando se eu deveria fazer isso enquanto ainda sou jovem. Mas os vestidos mostram muito da pele, não é? Ei, você tá sequer ouvindo? Ah, não tem por que ficar falando de vestido de casamento agora. Nenhum de nós tem ninguém importante. Eu não quero me casar agora. Podemos, por favor, falar sobre alguma outra coisa? Sabe, a Futaba é boa para conversar. É, ela não parece ter problemas em falar o que ela pensa. Ela parece totalmente normal pra mim. Eu não sei o que é normal. Mas por isso eu estou feliz. Eu achei que você seria uma total esquisitona. Mas acho que eu me preocupei à toa. Eu também fiquei aliviada. Acho que as coisas podem ir um pouco mais calmas agora.
Falando nisso, qual é a agenda para amanhã? O que acha de fazer ela nos ajudar na loja? Isso é perfeito! Será ótimo para ela praticar ficar na frente de estranhos. Não! Aparecer na loja na hora do almoço é um nível super difícil para mim. Você não precisa lidar com os clientes se não quiser. Sei lá, talvez apenas secar os pratos lá atrás. Não se preocupa, Futaba, eu estarei lá com você também. Não tem com o que ficar preocupada. Eu ficaria furiosa se você não estivesse lá. Então tá decidido. Estamos torcendo pra você, Futaba. Vocês vão me pagar por isso algum dia.